E aí pessoal, tudo bem? Roger aqui da Vortec Car Service. Recebemos hoje aqui uma X5, tá pessoal? O ano dela é 2021, carro praticamente zero, pessoal. Tá aí com seus 400 km aí, tá? Olha lá, carro novo, zero. Que carro show de bola, hein? Bom, seguinte, o cliente falou que colidiu, né, com um buraco. E depois disso a direção começou a fazer barulho, tá? Eu vou dar a partida aqui e vamos escutar que tipo de barulho ele está questionando. Bom. Aí pessoal, vocês conseguem ouvir aí o barulho? Ele falou que depois que colidiu, esse barulho começou a incomodar, enfim. Ele trouxe para nós aqui, mal ele comprou o carro já aconteceu isso. Trouxe para nós aqui e depois nós vamos entender o que aconteceu e passar para vocês, beleza? E nós vamos resolver esse problema, tá? É isso aí, pessoal. Vortec Car Service. Nossa X5, tá? Eu queria mostrar um pouquinho do carro para vocês poderem conhecer aí. Oportunidade para quem queria ver a nova X5, tá? Meu, é um carro espetacular, é fora de série. Tá aqui onde é o carregador do carro. Mas eu vou mostrar para vocês como que ficou o nosso trabalho, tá, pessoal? Que é o mais importante, aquilo que o cliente queria que ficasse bom, né? Por isso que ele nos procurou a nossa empresa. Quero mostrar para vocês aí como ficou. Vou fechar o vidro aqui. Aí, pessoal, carro sem ruído. Vou fazer silêncio. Perfeito, beleza, pessoal? É isso aí. Roger aqui da Vortec, mostrando para vocês aí que nós temos capacitação para fazer qualquer tipo de trabalho relacionado à direção elétrica, relacionado também à ABS, tá? Somos especialistas. É isso aí, pessoal. Graças a Deus, mais um serviço concluído e pronto. Obrigado.